Tem uma phase 150 a partir de 80 km por hora, quinta marcha, ela faz um barulho estranho quando acelero. Barulho estranho no motor é uma coisa que você deve parar para dar uma olhada nisso daí. Né? Essa descrição pode ser muita coisa, né? Mas pode ser o câmbio, pode ser a embreagem, pode ser a própria relação também, ali de coroa, corrente, pinhão ali, que pode estar desgastado e acontece, é muito comum mesmo, né? Eu mesmo acontecia muito isso na minha faca, quando eu escutava o barulho, não nessa situação, mas de reduções de marcha, né? Já era certo que a corrente estava com a folga excessiva, né? Fazia um barulho. No teu caso, pode ser uma coisa semelhante também, né? Então é bom você dar uma olhada aí, verificar primeiro a corrente, se está toda esticadinha na folga correta, definida pela fábrica, né? Ver se a embreagem está com o cabo ali bem regulado, tudo direitinho. E se continuar, vai ter que identificar de que lado que vem para poder saber o que vai fazer aí, porque pode ser alguma coisa aí bem séria no motor. Então, corre para ver isso daí.